Hi guys, today I'm gonna show you an app very useful for learning English. Ok? Oi pessoal, vou mostrar para vocês aqui uma ferramenta muito boa para aprender inglês. This app is used to memorize words, actually. Esse aplicativo é muito usado, na verdade, para memorizar palavras. The name of this app is Memorium. Ok? O nome desse aplicativo é Memorium. My one here, just to show you, is in advanced mode. O meu hoje, só para mostrar para vocês, está em advance, no modo avançado. I usually use in expert mode. Eu costumo utilizar em expert mode. I think it's better for me to learn and to practice. Eu acho melhor para mim para aprender e praticar. Ok? Let's leave just on advanced mode. Vamos deixar apenas em advanced mode. Ok? Go back. Click here. Go back. Select this one. Advanced mode. Ok? I have two words here. I have two languages here, actually. Eu tenho duas palavras. Tem duas línguas que eu estou aprendendo aqui. Ok? You can create any other language. Você pode criar qualquer outra língua. You can choose any other language. You can click over here in plus. Você pode clicar aqui no mais. And choose the language you want. You can create here the language to learn. Você pode selecionar aqui. You can select here a língua para aprender. Go back. I don't want to choose anyone. Não quero escolher nenhuma. My native language here, in your native language, you can choose Portuguese if you are a beginner, because it will show you things in Portuguese. Na sua língua nativa aqui, in your native language, você pode escolher qualquer língua. Você pode escolher o português aqui, por exemplo, porque vai aparecer nas configurações algumas coisas em português. But I let in English because it's easier for me. My computer, my mobile phone, everything is in English. Eu deixei em inglês porque é mais fácil para mim. Meu computador, meu celular, tudo tá em inglês. I really recommend you to live like that. Eu recomendo você deixar com em inglês. All things you have. Todas as coisas que você tem. Your phone, your computer, whatever, seu telefone, seu computador, tudo. Why? Por quê? Because when you are in learning process, it's very important to input information in your mind, in your brain. Por quê? Porque quando você está aprendendo uma língua, é muito importante os inputs no seu cérebro, na sua mente. Let's go back here. I don't want to create any other language. Eu não quero criar nenhuma outra língua. I'll just give an example. Eu vou dar apenas um exemplo. The language I'm learning here now. If I want to practice from here, se eu quero praticar daqui, English and Spanish together, inglês e espanhol juntos, I can just click over learn. Eu posso apenas clicar no learn aqui em cima. You can click just over learn. Você pode clicar no learn. Ok. I'm trying to translate English and speaking Portuguese as well. To be quite challenging for me. Eu tô tentando falar inglês e português ao mesmo tempo. Isso será um desafio para mim. But let's go. What does it mean? O que significa? You can just click and try to gain the love of a woman, especially with a view to marriage. Something in the way she would need. Aqui é uma letra dos The Beatles. Something in a way she would need. É um verso da letra do The Beatles. It's a verse of the lyrics from The Beatles. Something in the way she wooed me. This is a way I have to learn English. Isso é uma forma que eu tenho para aprender inglês. Eu coloco a palavra em inglês lá em cima e coloco a palavra em um texto embaixo. Por quê? Porque é mais fácil para mim memorizar a palavra em vez de traduzir. Why? Because it's easier to me memorize the word than just translate. I learn the word from a context. Eu aprendo a palavra de um contexto. Ok? Se eu quiser colocar uma imagem aqui, if I want to insert an image here, I just click over edit. Eu clico aqui, I click here, and I go over there in the top right side. Aqui no topo, no lado direito, I click over these three dots. Eu clico nesses três pontos, and it will open to me here, add image or sound. Adicionar imagem ou som. I click over here, and I go on Google. Actually here from this, I click over this image. Eu posso ir no Google clicando aqui na imagem. I click over here, or I can search this on Google Drive, whatever you want, ok? Or I can take a picture, or I can record an audio, ok? Eu posso buscar isso, procurar isso na minha pasta, no Google Drive, ou eu posso tirar uma foto, ou eu posso gravar o áudio da minha voz mesmo falando essa palavra. I can record an audio from my own voice speaking this word, ok? Eu vou clicar
an image. I'm gonna click on image and I will select the word here. Okay, there are many strange pictures here, whatever. I'll give another example. Tem um monte de imagens estranhas aqui. Eu vou dar outro exemplo, ok? Não vou selecionar nenhuma. I am not going to select anyone. I go back. Eu vou para trás novamente. Não vou salvar. If you want to learn from here, se você quer aprender as línguas que você quer tudo junto, você só clica em learn, igual eu falei. If you want to learn, if you want to practice all languages together here, you just click on learn and you practice. E você vai praticar, você vai aprender. Se não, se você quiser apenas uma língua específica, if not, if you want just to learn a specific language at this time, nesse tempo, agora, now, you just click over, for example, English. Você clica, por exemplo, em inglês, in English. It will open, vai abrir. And you can create any other subjects. Você pode criar vários assuntos. Por exemplo, as palavras que eu aprendi na Irlanda. The words I learned in Ireland, okay? For example, you can create any other one clicking plus. You can create a stack, for example. Você pode criar um novo cartão. Por exemplo, se você estiver estudando, tiver matérias, né? If you are studying and you have subjects, okay? Você pode criar, por exemplo, matéria verb to be. You can create to learn verb to be. Você pode criar aqui para aprender qualquer assunto. You can create to learn any subject. Eu posso fazer um outro vídeo outra hora especificando como que é isso aqui. I can create another video explaining how it is. Vou clicar aqui na Irlanda, que é o que eu quero praticar agora. Tá? I want to practice now. I'm gonna click in Ireland. And it will show me the words I learned in Ireland. Isso vai me mostrar as palavras que eu aprendi na Irlanda. Ok? I can just click learn. Posso apenas clicar em aprender. Learn. And woo. Okay. Try to gain the love of a woman, especially with a view to marriage. Se eu lembro essa something palavra, in the way she would need. Se eu lembro essa palavra, eu vou clicar no mais ali, tá? 832 dias. If I know this word, I will just click over this plus there with 832 days. E se eu não sei, eu vou clicar em menos, de acordo com a dificuldade. If I don't know, I will click in less, according to the difficulty. Eu vou clicar agora em 679 dias. I will click now in 679 days, okay? Stalker. If I remember this word, I click here. A person palavra, who harasses or persecutes someone with unwanted and obsessive attention. I put some examples here. I can create an image here as well. But posso criar uma imagem também. I click over 137 days. Practice the artificial word. Limbs. Artificial limbs, okay? You can practice the pronunciation as well. Você pode praticar a pronunciação também. You can click here. Prosthetic, referring to a prosthesis, an artificial substitute or replacement of a part of the body, such as a tooth, eye, a facial bone, the palate, a hip, a knee or an... I have a mistake here, I can edit here. Put in space, eu tenho um erro aqui, eu posso colocar um espaço. Essa imagem aqui tá legal, representa bem o que que é. The image, for example, this one is good, because it represents very well what it means here. Para criar a imagem, eu posso clicar aqui, os três pontos. To create an image, I can click over here, in these three dots. Add image or sound, and it will show me the options here. I can erase this one, and create a new artificial limbs. Search here, and I can now replace. Posso mudar aquela lá, posso modificar, substituir. And there you go. Clique em OK e tá lá. That's simple. You can learn it. Practice every day. Você pode aprender. É muito simples. Pratica todo dia. De acordo com o que você vai memorizando a palavra, o Memorium te envia as palavras automaticamente de acordo com o tempo que você vai aprendendo, por exemplo, a necessidade. The app Memorium will show you the words in the way you are learning. Por exemplo, daqui a 6 dias essa palavra vai aparecer para mim de novo. For example, just in 6 days this word will show to me again. I will click over 6 days, eu vou clicar nos 6 dias. Okay? Take it back. So, to show you more here, you can play, para te mostrar um pouco mais, você pode jogar. You choose the difficulty here, game settings, você escolhe a dificuldade, as configurações do jogo. You can choose match them, difficulty. All cards, and there you go. There is a time running here. I'm not worried about this. Tem um tempo correndo aqui, não tô preocupado com isso. I'm just looking to show you how to use. Apenas estou mostrando para você como usar. A gente pode ir para trás aqui novamente. You can go back again. E é isso. É muito fácil de usar. It's very easy to use. For example, here I can go back. I have Spanish here as well. Tem espanhol aqui também. Aqui eu tenho cards que eu falei, né? Por exemplo, greetings. Por exemplo, cumprimentos, né? Tá aqui todas as palavras de cumprimento. O subject que eu falei. The subject that I told you, ok? Você pode criar novas palavras. You can create new words. You can create, for example, new subject here. You can click over stack. Stack type. Simple.
sempre seleciono simples. Qual língua? English. Você coloca na primeira aqui a língua que você é nativa. Eu deixei inglês. You put in the first here the language you are native. I left English. And the second language you want to learn. I will leave, for example, Spanish as well, ok? And select the direction. Forward, pra frente, né? É o nome do negócio. The thing names here. Aí você coloca aqui, por exemplo, caça. Apenas caça. I'm gonna leave just caça. And now I can create new cards here. Agora eu posso criar novos cartões aqui. Card, question, quarto. Answer, é lugar de dormir. A place to sleep. I can insert pictures here. Actually here, the question. Add image or sound. Image, quarto. Here, this one, beautiful. Aqui esse um, bonito. Ok, there you go. Quarto, el lugar de dormir. El lugar de dormir. I can activate. El lugar de dormir. Is activated now. É ativado agora. Learn. And when I click on learn, quarto. El lugar de dormir. El lugar de dormir. That's it. It's quite easy. You can insert words every day. You can practice. For example, if you are reading a book. Se você está lendo um livro, por exemplo. Esse é um livro que eu estava lendo. This is a book I was reading. You can select any word here. Pode selecionar uma palavra que você não conhece. For example, foundation. You go on Google. Go to Memorial. Eu vou copiar apenas como exemplo. Vou em Memorial, English. I will insert in Ireland. Doesn't matter. And here, eu vou inserir em Irlanda. Tanto faz. I can create a card. I create a new one here. It's foundation. And insert the meaning here. I can insert to help me. Some images, posso inserir para me ajudar algumas imagens, as explained before. Sometimes it's better to download your phone and use the images you have. Às vezes é melhor você baixar no seu telefone e usar as imagens que você tem. It's better. I'll not do it now because of time. Eu não vou fazer isso agora por causa do tempo. You just save, that's it. You go back. One thing I usually use a lot to learn English is the Bible. Uma coisa que eu costumo utilizar é a Bíblia, Bíblia Sagrada. Esse aplicativo me ajuda bastante, é muito bom. I liked, eu gosto demais disso. Você vai no começo aqui, can start here. You have the verse from the Bible. If you don't know the word, you can go there and look for the meaning. Se você não sabe a palavra, você pode ir lá e buscar o significado. You can, for example, watch some videos. Você pode, por exemplo, assistir alguns vídeos. And take notes e tomar notas. Even if you don't believe, ainda que você não acredite, but this is amazing way to learn. Mas isso é uma forma muito boa de aprender. Ok, that's it for today. Thanks so much for watching this video. É isso por hoje. Muito obrigado por assistir esse vídeo. So, enjoy your time. God bless you. Thanks so much. Então, aproveitem seu tempo. Muito obrigado. Deus te abençoe.